Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Letícia Montoro, professora da FIAL Barbantes. Hoje eu estou aqui no Armarinho São José para convidar vocês a vir aprender a fazer esta linda bolsa usando tiras de malha especial da FIAL. Vamos lá para a nossa videoaula? Antes de tudo, não se esqueça, deixe seu like, compartilhe o vídeo. Se tiver dúvidas, comentários, elogios, sugestões, deixe aqui nos comentários. Vamos lá então para o passo a passo? Os materiais que nós vamos estar utilizando hoje vai ser a tira de malha especial 1.9 gramas por metro da FIAL na cor rosa neon. Vamos estar usando agulha de crochê número 7 milímetros e uma agulha de tapeçaria para nos auxiliar. Para a gente dar início, nós vamos precisar de dois quadradinhos como esse. Eles são bem básicos, então o que eu vou explicar para vocês, vocês conseguem fazer com qualquer tamanho. Para vocês fazerem uma bolsa com essas mesmas medidas que eu vou estar fazendo, um novelinho apenas, vocês conseguem fazer a bolsa completa, tá certo? Então, vamos lá. Aqui eu trabalhei um cordão com 26 correntes e depois eu fiquei com 26 pontos baixos. Para você fazer esta base, você vem aqui, ó, se você não sabe, deixa eu colocar esse para cá para não ficar mostrando. A gente dar início, para quem não sabe, né, porque é fácil para alguns, é mais difícil para outros, mas todos conseguem fazer. Nós vamos aqui fazer a letra E, coloca a agulha, este fiozinho aqui vem para trás, para a gente dar aquele primeiro nozinho inicial, certo? Mas se você ficar fazendo só assim, ó, o seu Ezinho ele se desfaz, então você dá um giro na agulha, ok? Segura aqui e aí nós vamos, laça o fio e passa por dentro. Este aqui é o nozinho inicial e eu já uso ele como corrente. Então, aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer uma amostrinha para vocês e aí vocês vão fazer a mesma coisa. Se vocês quiserem ficar do mesmo tamanho da minha, vocês vão fazer 26 correntes, mais uma. Então, aqui eu tenho 10, mais uma, para dar a altura do nosso primeiro ponto baixo. Nós vamos pular essa uma que nós fizemos, vamos pular a corrente de número 10, que seria a última, e vamos ir na terceira corrente com o ponto baixo. Agora você vai fazer isso aqui até o final da volta. Se você é iniciante e tem dúvida quanto a contar os pontos para não perder ponto no meio do caminho, eu te aconselho a você ir contando toda a volta. Se você começou com 10, você vai vir até o final fazendo os seus 10 pontos. Conta, vê se tem 10. E em todas as outras carreiras você vai contando. Assim você vai confirmando que você não diminuiu nada. Feito aqui os 10 pontos, ou os 26, uma corrente para subir, vira o trabalho do lado avesso. Pula esse primeiro espacinho aqui e vem para o próximo. E repete. E vamos fazer isso aqui por todo o nosso trabalho. A nossa bolsa, ela é toda feita assim. Tanto as duas laterais, né, que são os nossos quadrados, quanto o fundo e a largura dela. Eu vou mostrar para vocês, ó. Chegou aqui no final, com uma corrente que eu subi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você vai pegar essa laçadinha que fica aqui, ó, para fazer o ponto de número 10. Assim você vai ter sempre um quadrado bem certinho, igual eu estive ali. Sobe de novo uma corrente e vira o trabalho. Pula o primeiro e vem para o próximo. Deu para entender o jeito que eu fiz ali? Isso aqui vocês vão fazer até vocês terem essas duas bases. 26 correntes, uma para subir, voltei na terceira, fiquei com 26 pontos baixos. Subi aqui por 18 carreiras. Fiz a primeira parte, depois eu vim e fiz a segunda parte, tá vendo? Fica bem certinho. Para você fazer a lateral e o fundo, nós vamos trabalhar de uma só vez. Eu fiz aqui, ó. Como que você vai saber? Aqui eu já tenho certinho, ó. Duas laterais e o fundo. Como que você vai saber quantas carreiras você tem que fazer?
Nós fizemos 18 de altura por 26 de comprimento, não foi isso? É só você contar. Uma lateral tem 18 e a outra lateral 18. Então, você vai trabalhar 18 carreiras. A largura tem 26. 26 carreiras e depois mais 18. Que é esta parte aqui, ó. 18, 26 e 18. Quando você for encaixar, vai ficar bem certinho aqui, ó. As 18 carreiras vão ficar aqui. As 26 aqui e as 18 aqui. Bem certinho. Fiz o mesmo passo a passo. Aqui eu trabalhei apenas 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos baixos. Fiz 12 correntes, mais uma. Voltei fazendo ponto baixo, uma corrente, virei o trabalho. E assim eu fiz até ficar com a quantidade de carreira que eu precisava. Por que que eu tô fazendo assim? Dessa forma vocês conseguem fazer o tamanho que vocês quiserem. Vamos agora fazer a parte da costura? Agora então, para fazer a parte da costura, vocês vão ver que também é super fácil. Nós temos aqui o nosso primeiro quadrado, depois eu coloco aqui para mostrar bem certinho para vocês, tá? O que vocês vão fazer, ó, até coloquei aqui, ó, para ficar mais fácil. Tenho 18 carreiras aqui, vou precisar ter as 18 carreiras aqui. Aqui embaixo vai cobrir certinho os meus 26 pontos e as 18 que são dessa outra lateral. Agora, nós vamos, esse lado aqui vai ficar para dentro. Você vai pegar a agulha de tapeçaria, vai colocar o seu fio. Depois, com cuidado, vocês vão arrematar todos os fios. Como que eu arremato esse fio? Vocês podem ver, ó, que ele vai desfiando, né? Ó. Então, o que acontece? Para você arrematar, vocês vai colocando assim, ó. Passa dentro de alguns pontinhos. Deixa bem rente ao seu trabalho, pega um fio de costura com uma agulha de costura e dá alguns pontinhos e pode cortar bem rente que você vai poder lavar bem tranquilo que não vai soltar. É assim que nós arrematamos as tiras de malha. Agora nós vamos vir aqui, ó, vamos escolher um ponto e vamos simplesmente alinhavar aqui por dentro. Nós vamos pegar um ponto do quadrado e um ponto da parte comprida, que é o fundo e a lateral. E aí, você vai costurar de lá pra cá e daqui pra lá. Pega uma agulha que te facilite, que passe seu fio dentro. Tá vendo aqui o fundo da minha agulha, ó? Bem grande. Daí, você vem aqui, ó, sem pular pontos pra não ficar buraco. E nós vamos costurar por todos esses pontinhos aqui. Ó, pega bem certinho até chegar o outro lado. Eu vou fazer os meus, quando eu chegar aqui embaixo eu volto com vocês, porque aí nós já vamos unir essa outra parte. Prontinho, ó, já fiz aqui toda a minha primeira costura. Essa aqui vai ser a sua costura base, você vai fazer isso desse lado e depois do outro. Agora, o que que nós vamos fazer? Vamos aproveitar o fio e já costurar essa lateral. Nesta lateral, o que que você vai fazer? Você vem, ó, do lado de cá, que tá o oposto do teu fio, pega o primeiro ponto. E vai lá do outro lado e pega o primeiro ponto. Pega o segundo ponto e vem aqui, segundo ponto. Você vai perceber que vai fazendo isso aqui, ó. Ela vai encolhendo, você vai ajustando, porque aí a sua costura vai ficar por dentro também, assim, ó. Tá vendo só como ela vai encolhendo? Isso aqui é normal, porque você já tá construindo a base e a lateral do seu trabalho ao mesmo tempo. Então, aí você vai costurando, não se preocupe em ficando assim frouxo, que depois você puxa, ele encolhe. Só você puxar e aí ele volta e fecha tudo, tá vendo? E aí ela vai subindo. Eu vou fazer isso aqui nesta lateral
E aí eu vou costurar depois a minha outra lateral. E tanto de um lado quanto do outro, vai sobrar esse lado aqui e esse lado aqui. E aí você vem e costura da mesma forma. Quando você for costurando, ela vai já, ó, formando o quadradinho, tá certo? Eu já vou costurar toda, porque aí não tem segredo. Você vai fazer um L, depois você vai costurar esse V, de um lado e do outro. E aí eu volto com vocês pra gente fazer as alças e o acabamento da borda. Prontinho, pessoal. Depois de costurada, é isso aqui que você vai ter, tá vendo? Os nozinhos lá dentro, esses acabamentos, vocês vão fazer da forminha que eu falei pra vocês. Deixa bem próximo, passa dentro de alguns pontos e faz a costura. Aqui, ó, vocês podem fazer uma dobrinha. Fica bem legal também. Ó, esse aqui vai ser o acabamento final da nossa bolsa. Você vai guardar todos os seus fiozinhos. A alça, eu não expliquei pra vocês por quê. É o nosso tricotim manual. Ele já tem aqui no canal. Aqui na descrição do vídeo vai ter um link que vocês vão direto lá pra aula, tá bom? Aí vocês podem fazer essa alça, pegar outros modelos de alça. Fica à vontade para vocês usarem imaginação. Aqui eu coloquei um acessório. Olha que botão mais lindo. E usei o próprio fio para fazer aqui a parte de fechar. Quando nós colocarmos as coisas dentro, não vai ficar exposto. Alça, vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem. Depois que vocês finalizarem a bolsa de vocês, ainda sobra essa quantidade de fio. Vocês podem estar, então, fazendo uma bolsa um pouquinho maior ou estar fazendo uma carteira para usar junto com a bolsa. Dá para fazer bastante coisa. Esse foi, então, o resultado da nossa bolsa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir. Se você ainda não for inscrito, dá tempo antes de você sair desse vídeo. Já se inscreva no canal, compartilha, visite o Armarinho São José nas outras redes sociais. E só para lembrar, todos os produtos que eu usei durante a aula, você encontra no site do Armarinho São José. Muito obrigada para você que ficou até aqui. Um beijo e até a próxima videoaula.